Fala, tropa alvinegra! JT na área aqui mais um dia, para mais um quadro 15 minutos com o Jota, para falar muito do universo alvinegro. E aí, gente, como é que vocês estão? Tão bem? Já tomaram aquele cafezinho Corinthians do dia? Vamos lá, hoje tem muito assunto Corinthians, comecinho de semana, uma segunda-feira. Espero que todos estejam bem. Vamos tocar esse barco louco chamado Corinthians, hein? Vamos embora. E aí, gente? Bom? É isso aí. Já vamos começar aqui a falar da semana do Corinthians aqui em referente à derrota, tá? A derrota no jogo de ontem, na final da base, tá? Tá aqui, ó, Danilo aí. Infelizmente, perdemos aí a final da base, tá? Sub-20. Tomou uma sacolada aí de 5-1. Mas, rapaziada, é o seguinte. O objetivo e o foco maior de uma categoria de base é formar atletas, certo? É a formatação de novos jogadores, né? O Corinthians, com a dificuldade financeira que enfrenta nesses últimos anos aí, porque construiu CT, construiu arena, gastou muito dinheiro aí com reforços. Então, o Corinthians hoje necessita de manter aí uma base forte e sólida para que angaria aí mais recursos financeiros para as temporadas, né? Então, eu enxergo da seguinte forma, rapaziada. Se nós aqui, corintianos, começarmos a fazer pressão até no técnico da base sub-20, que é o Danilo, que é o treinador novo, começou na profissão agora, é um cara que está dirigindo aí simplesmente a categoria de base, aí vai ficar complicado, né? Por quê? Porque o próprio Danilo, ele já vem demonstrando um bom trabalho de categoria de base, lançando alguns atletas, entendeu? Ele sabe trabalhar com esses atletas. Às vezes, o resultado não vem, tá? Mas, por favor, né? É categoria de base, é sub-20. O foco e a cobrança em cima do Danilo, tropa, precisa ser em lançar atletas, tá? Isso vem sendo bem feito. Há quantos e quantos e quantos anos que nós não víamos o Corinthians lançar tantos atletas de base assim? Sabe? Olha o tanto de garoto aí que conseguiu aí adentrar aí o time profissional. Então, eu acredito que a cobrança precisa ser sempre em cima do lançamento de novos garotos. E esse ano, o Corinthians está de parabéns. O Corinthians precisa manter esse ritmo, tá? O Corinthians começou a trabalhar mais ou menos como o Santos trabalhava nos anos 90, 2000 e até meados de 2010, que é o quê? Que é lançar garoto, ó, a rodo, sem medo de ser feliz. Vai, vai, garoto. Vai pro profissional. Lá tu vai pegar experiência. Lá tu vai se maturar como jogador. E quem sabe você não será um novo ídolo de um clube, ou até mesmo do Corinthians. Vai ser um profissional aí de alta performance, né? Então, isso vem ocorrendo no Corinthians. Por isso que eu evito criticar essa questão da base, por mais que nós sabemos aí que é um clássico, né? É a camisa verde contra a nossa. Mas o objetivo está sendo alcançado, que é lançar garotos. Então, vamos evitar um pouco de pegar no pé do Danilo aí, porque o Danilo vem fazendo um bom trabalho, tá? Talvez não tenha resultado, frutos de títulos dentro de campo, mas nós temos que lembrar que a categoria de base não serve para ganhar título, tá? Serve para lançar atletas, e isso vem sendo feito com maestria, pelo menos nesta última temporada. Então vou aqui isentar aqui o Danilo de qualquer coisa, porque ele vem conseguindo lançar bons atletas aí para o time profissional, né? Falando nisso, falando em atletas, vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu acho o banner. Eu não achei aqui, mas eu vou tentar adicionar aqui para vocês. Quer ver? Aqui, ó. Olha só. Reforços à vista, hein? Olha só, Lucas Veríssimo, Gabriel Moscardo, Matias Rojas e Gustavo Mosquito poderão ser relacionados no jogo contra o Curitiba. Então, rapaziada, eu acho que é mais ou menos isso mesmo, né? Você vê aí de quatro atletas, né? Nós temos aí a volta do Moscardo, a volta do Mosquito e talvez a primeira presença aí do Lucas Veríssimo, que vai fazer uma grande diferença no setor defensivo do Corinthians, né? Vai fazer uma grande diferença no setor defensivo do Corinthians. Precisamos dele, né? E a volta do Matias Rojas, né? Esperamos aí que o Matias Rojas volte 100%,
Nada de se adiantar, de querer jogar com infiltração, querer jogar no sacrifício, porque não há a necessidade nesse momento, tá? Embora nós voltamos a se aproximar da zona do perigo no Campeonato Brasileiro, ainda não existe a necessidade, tá? De você adiantar jogadores aí que sofrem por lesão. Porque depois isso aí vai estourar, tá? A gente tem um exemplo que vem sempre acontecendo com o Renato Augusto. Renato Augusto, ultimamente, ele vem sempre se preservando. Por quê? Porque ele sabe que se ele voltar antes, ele vai voltar para o banco de reserva, vai voltar para a fisioterapia, vai voltar para a clínica do Corinthians e vai postergar a sua volta sempre, né? Então, gostei, tá? Desses novos reforços contra o Curitiba. E já falando do Renato Augusto, né? Que ele será o... Renato Augusto aí, ó. Será o nosso desfalque, tá? Renato Augusto será o nosso desfalque contra o Nils. Um desfalque aí considerável, né? Mas eu acredito, rapaziada, que a gente não vai necessitar tanto do Renato Augusto nesse jogo. Porque a gente construiu o placar positivo aqui. Um empate, a gente sai de lá classificado, entendeu? Então, é lógico, o Renato Augusto sempre faz falta, né? Mas nesse jogo em si, pelo fato do time do Nils não ser tão qualificado assim, embora seja um time argentino que toca bem a bola, mas não ser um time tão qualificado, o Luxemburgo optou por dar uma segurada no Renato Augusto. Por quê? Primeiro, é jogo de competição internacional contra o time argentino. Os caras, a gente já sabe de como funciona a cabeça deles. Estão perdendo, viu que não vai arrumar nada, viu que não vai classificar, o que acontece? O Machado começa a agir, né? Começa a paulada, quebradeira, e a gente não pode correr esse risco na Sul-Americana. Como eu falei aqui no começo, voltamos a ficar 2 pontos na zona de rebaixamento. Nosso rival Santos acabou de adentrar a zona de rebaixamento, a gente sabe que essa pressão é forte, hein? 2 jogos para terminar o turno, um time grande acabou de entrar na zona de rebaixamento. Então a gente sabe que isso aí é perigoso para um caramba, tá? Como eu falei sempre, nosso foco também precisa ser o Campeonato Brasileiro. Tem que ser as Copas? Tem que ser, mas entre você ser rebaixado e ganhar uma Copa, irmão, pelo amor de Deus, né? Eu prefiro não ser rebaixado, né? Não sei vocês. É apenas opinião do JT aqui, do canal Coringão Preto no Branco, tá? Mas eu prefiro não ser, 1000 vezes não ser rebaixado, tá? Então, é como eu falei, nós sempre temos que focar nos objetivos principais, que é uma boa colocação no Campeonato Brasileiro. Se der, vamos avançar na Sul-Americana, entendeu? E se Deus quiser, chegaremos à final da Copa do Brasil para bater de frente com a mulambada de novo, hein? Vamos bater de frente com a mulambada de novo, hein? E dona CBF, que a final seja aqui, tá? Acordo de cavaleiros, hein? Se for Flamengo e Corinthians a final, o ano passado foi lá. O certo é ser aqui, acordo de cavaleiros, hein? Vamos esperar se isso vai acontecer de verdade, tá bom? Então, rapaziada, dito isso, tá? Dito isso, tá? Vamos lá. Como disse, amanhã tem dia de decisão. E Corinthians tá no CT do Grêmio, né? Tá em Porto Alegre, não voltou para São Paulo. Apenas o Renato Augusto voltou para São Paulo, né? Para descansar. E o Corinthians está concentrado no Rio Grande do Sul, né? Porto Alegre, para provavelmente ainda hoje viajar para a Argentina. Tomara que seja uma viagem tranquila, uma viagem calma, para que eles possam concentrar lá na Argentina e fazer um belíssimo jogo amanhã contra o Nils, tá? Que nós voltaremos com a classificação, tá? E aí, a partir disso, vamos encaixando aí o que dá para fazer durante a temporada. Agora vamos falar disso aqui. Do empate fora de casa contra o Internacional no sábado. Rapaziada, não sei se vocês acompanharam o jogo, entendeu? Eu acompanhei logo a partida, estava dentro de casa, estava de folga. Assisti logo a partida. Que raiva que eu passei, gente. Mas que raiva que eu passei. Meu Deus do céu, ó, de verdade. O Internacional, pensando no jogo contra o River, da volta da Libertadores aqui das oitavas, que vai ser no Beira-Rio, com um monte de reserva, um time bem limitado, entendeu? O Corinthians saiu na frente, tomou um gol ali numa falha geral ali da defesa, Fábio Santos, Murilo, Gil, Cássio. De novo, o Corinthians continua tomando esses gols vaziando, gente. Não é possível um negócio desse, cara. Que a falta de concentração que nós temos em alguns jogos faz diferença na tabela, gente. Faz diferença. Precisa ter um nível de concentração melhor para que esse tipo de ponto não seja desperdiçado. Pelo amor de Deus, tá? Senhor Fábio Santos, pelo amor de Deus, cara.
Você tá tomando bola nas costas o jogo todo, irmão. É o jogo todo tomando bola nas costas. Os dois gols atrás de você, cara. O gol de empate do Internacional, gente, é uma piada pro torcedor corintiano. Você tomar um gol no último lance do jogo, no último minuto de jogo, tá? Um jogo. Tomar, e outra, você já tinha um terceiro zagueiro, que era o Mendes, tá bom? O Mendes tava lá do outro lado. Tá? Mas você tinha um Rony compondo, entendeu? Como que você toma um gol no último minuto de jogo, cara? Com a defesa aposta, tomando bola nas costas, cara. Fábio Santos, ajuda a gente aí, cara, pelo amor de Deus. Fez o gol de pênalti, ok. Sua obrigação, porque você é o batedor oficial quando não tem os outros, tá? Foi lá, cumpriu sua obrigação, fez o gol. Mas na hora de recompor a marcação, seu Fábio Santos, pelo amor de Deus, cara. Todo jogo é bola nas costas de sua, cara. Que isso, cara? Entendeu? Uma falha do Murilo bizarra também. Murilo, zagueiro, cara, se você for antecipar, você tem que antecipar na certeza de que vai ocorrer. Entendeu? O roubo da bola. Entendeu? Você vai interceptar a bola. Você nunca, zagueiro nunca antecipa na dúvida. Antecipa na certeza. Sabe por quê? Porque se você antecipa e não consegue cortar a bola, sabe o que aconteceu? Sobrou pro Gil. A bola passou por cima de você, o Gil sem visão. O Luiz Adriano praticamente é atacante. Atacante é malandro, pai. Atacante é sempre pra frente. Malandro conseguiu ali escorar a bola. E fazer o gol, cara, de empate do Internacional. Bizarro, gente. Bizarro esse empate do Corinthians lá no Sul. Entendeu? Na verdade, nós perdemos dois pontos ali, tá? Porque era pro Corinthians sair com a vitória, sim. Entendeu? Então, pelo amor de Deus, né? Precisa, falta, carece, o Luxemburgo, de um pouco mais de concentração esse time, tá? Outro detalhe que eu não gostei da partida, infelizmente, a gente tem que falar isso, porque dói, né, falar, mas a gente tem que falar. O Biro, cara, Biro não está formado para ser jogador de futebol. Está muito cru ainda, muito tímido. Jogador e timidez não combina, cara. Jogador tem que ser malandro, jogador tem que ser proativo. Jogador tem que querer, cara, tem que querer vencer o jogo. Tem que querer lutar por cada bola. Palmo a palmo do campo é importante para o jogador. E nós não estamos enxergando isso no Biro ainda no momento. O Biro, ele sabe, é muito tímido, é um futebol assim, sabe, bem precoce. É uma coisa, sabe, simples. Pega a bola, dá um tapa, corre, sabe, não levanta a cabeça. Não ousa. Virou atacante que não ousa, atacante que não tem coragem, passa fome no futebol, irmão. Entendeu? Então toma um choque de realidade aí. Escuta os seus amigos, escuta os seus parentes, escuta os nego velho, para que sua carreira no Corinthians não seja curta, tá? Porque você realmente desempenha um bom papel dentro do futebol, nas categorias de base, na seleção, às vezes no Corinthians sim, mas no profissional, irmão, a história é outra, tá? No profissional, a chapa esquenta. Você tem que estar preparado para isso. Perca essa timidez, garoto. Perca essa timidez. Sei lá, procura um psicólogo, entendeu? Sei lá. Sai uma semana aí com os nego velho da bola é pra você perder a timidez. Você precisa ser atacante, cara. É sempre pra frente, irmão. Entendeu? Sempre usando. Busca o drible, busca a individualidade, busca uma assistência. Se você for ponta pra ficar só dando tapinha de lado, pra gente não vai servir, irmão. Você é um moleque novo, você é um moleque do bem, você é um moleque que tem qualidade, mas que precisa perder essa timidez pra jogar bola, tá? Senão no Corinthians vai dar, irmão. É impossível isso aí. Então, rapaziada Alvinegra, esse foi mais um 15 minutinhos com o Jota, tá? Espero que vocês tenham gostado. Mandar mais um salve aí pra toda a galera dos grupos do Corinthians Brasil afora. Rapaziada, o que a gente recebe de mensagem positiva e de crítica aí em relação aos nossos vídeos aí, cara, é fantástico, é excepcional. Segue nós lá no Instagram, canal Corigão Preto no Branco no Instagram. Tem bastante postagens legais, bastante stories legais, tem bastante gente famosa seguindo a gente lá, até jogador, gente da mídia, sabe? Então tá um negócio bem, tá gostosinho, tá? E aqui o canal, como sempre, cara, com lives maravilhosas, irmão. Os caras fizeram uma live aqui do pós-jogo no sábado, aqui, Moisés e o Jefferson. Mandar um abraço pros meus dois irmãos aí, Moisés e Jefferson. Foi uma live bem explicativa. Live, como sempre, top. Top do momento. Dá uma passadinha lá. Dá uma olhadinha o que foi que eles falaram em relação à partida que eu assisti também logo, tá? Então, a live dos caras tá top. E esse é o nosso humilde quadro, 15 minutinhos com o Jota, pra abrir a semana. Espero que todos fiquem bem, tá? Amanhã tem decisão. Amanhã tem jogo grande. Amanhã tem jogo de internacional. Amanhã tem jogo sul-americano. Vamos esperar que o Corinthians faça uma boa partida e volte com a classificação na mão, tá? De resto, rapaziada, tamo junto. Sucesso pra todo mundo. E ó, fui!